A vistoria foi na madrugada de hoje numa empresa da Zona Leste e avaliou 155 ônibus que estavam com problemas. 53 foram desativados por não terem condições de circular. Esses ônibus não sairão das garagens enquanto não consertarem. São 53. Os outros 102 que também estão no estado precário, mas ainda tem como aceitar a circulação, nós estamos dando um prazo para eles irem consertando durante todo o mês de janeiro. Os coletivos estavam com vidros quebrados, pneus carecas, estrutura danificada e sem assentos. Os motoristas e cobradores dos ônibus interditados foram dispensados. São os trabalhadores que sobraram pelos ônibus que foi lacrado, estão assinando a reserva, vai receber os tickets deles e o dia vai ser abonado. Normal. De acordo com a SMTU, a frota diária de 1.300 ônibus, além de insuficiente, é considerada velha. A maioria dos coletivos já circula há mais de 15 anos. A interdição de hoje trouxe transtornos para a população. Quem precisou de ônibus pela manhã teve de esperar além do normal. Quer dizer que a prefeitura não tem condições de botar ônibus novo, nem empresário. Tem um monte de ônibus ali, ó. Por que não manda botar para rodar? Aí faz essa pouca vergonha sentado lá e a gente aqui esperando desde 4 horas da manhã. E não tem ônibus. Este funcionário tentou justificar. Não tem a ferramenta, não tem ônibus para mandar para levar o pessoal. Mas não adiantou e os passageiros perderam a paciência, o que gerou briga e muita confusão.